galera, mais um vídeo canal. E hoje estamos fazendo o desafio do balões Yuri e Ian. Mas pra fazer isso a gente precisa de balões. Como vocês estão vendo, o balão não é grande, é dos finos. Que palhaço, eles não enchem e faz tudo aquilo. A gente vai ensinar como é que faz. Então vamos nessa, a gente já tá aqui com o compressor, porque é bem difícil de encher esses balões. É, já vou pegar o meu, vou pegar esse branquinho mesmo, e bora começar. Pegar um rosa, um rosinha. A gente vai, vamos começar pelo básico, básico mesmo. É, aqueles cachorrinhos que todo mundo já viu, sabe? É, vai, liga aí. Ali na tomada. Pera aí. A gente vai começar, gente, pelo mais simples, que é o cachorro. O cachorro, ele é bem simples, tá? É o cachorro. É tipo, quando você pensa nesses balões aqui, você já pensa no cachorro. Então vamos nessa. Você primeiro começa. Pronto. Agora a gente vai fazer pelo cachorro, gente. O cachorro é bem simples, tá? Então vamos nessa. Você já começa por uma ponta. Começa por uma ponta assim. Lembrando, você não precisa fazer girar muito, entendeu? Você só tem que ser rápido pra não desmontar. Então a gente faz as orelhinhas dele, ó. Quando você fez as orelhinhas, seu balão, ó, vai ficar assim. Vai ficar assim, já tá com o formato de um cachorrinho, né? Com a orelha e tal, né? Agora a gente vai fazer o pescoço. Pescoço, né? E as pernas. Para fazer as pernas, você pega dois pedaços assim. Aí então faz assim, ó. Aí quando fez assim, aí você vem e dobra aqui, ó. Tá vendo? Aí então vai ficar assim até agora. Então vai ficar assim até agora. Aqui é um cachorrinho já com orelha, pescoço e uma perna. A gente vai fazer um cachorro salsicha, né? Que é típico. Então vamos lá, a gente faz o corpo mais elevado aqui, ó. Mais elevado. E a gente faz as perninhas. Ui. Eita! E aí, tá, Sofia? Tá, aí, então a gente já tá com o corpo bem elevado, a gente vem e faz assim, ó. Cria as duas pernas. Você conseguiu criar primeiro, eu acho que você consegue criar assim. Quando você cria, né? Fica assim. Fica assim, né? Ó, você tem que fazer assim, ó. Uma e duas. E três. Ó, aí vai ficar assim, gente. Vai ficar assim. Vai ficar tipo a salsicha mesmo. É, vai ficar tipo três rolos de salsicha. Aí então você vem. Dobra na metade, ó. Aí faz assim. Aí então, isso daqui é o seu cachorrinho salsicha. Aí você pode, tipo, dar pra uma criancinha, ou então vender na rua, né? Você pode colocar o zoinho aqui pra aparecer mais. É, você pode pintar ele e tal. Tá aqui o cachorrinho salsicha. É muito bonito também. Ó, gente, tá aqui o seu cachorrinho salsicha, ó. Ele é bem bonitinho, gente, ó. Até bem bonitinho. E você sempre tem que deixar um pouquinho na ponta. Tem que deixar bem vazio na ponta, porque enquanto você vai dobrando, vai enchendo lá, porque você dobra, solta mais lá pra lá. Então você tem que sempre deixar mais ou menos assim. É, sabe? Tem que deixar assim. Ó, tá assim, perfeito. Agora vamos fazer outro. Eu vou tentar fazer uma flor. Fazer uma flor, gente. Uma flor? Uma florzinha. Vai. Vai, vai, liga. Vai.
A flor, gente, você vai ter que deixar uma pontinha a mais, bem grande. Porque aí você vai, tipo, ter que fazer o cabo. E o cabo vai ser assim, ó. Vai ter que ser desse tamanho. Aí então você vem, pega, você amarra. Quando você já amarrou, né? Aí então você vem, faz uma pontinha bem pequena, faz tipo uma bolinha na frente. Quando você fez a bolinha na frente, né? Ó, bota desse jeito, né? Aí então você faz quatro dobras grandes, dobras. Igual uma salsicha, de é quatro tipo, grandes. É tipo uma salsicha, isso daí. Aí então, né? Ó. Terminando aqui. Aí então, quando você fez. Entendeu? Você tem que fazer quatro salsichas. Quatro salsichas, né? Aí então, quando ficar tipo assim, quando seu balão ficar torto, você tem como deixar ele reto, assim, ó. Pra alongar e ele ficar mais certo. Assim. Então a gente faz a bola. A gente pega, faz uma dobrinha assim, ó. Bem grande, na verdade. Aí então a gente faz o que? A gente faz assim, ó. Tá vendo aqui? A gente faz assim, ó. Amarra. Tipo orelhinha de um cachorro, gente. Tipo orelhinha de um cachorro. Aí vai ficar assim, entendeu? Tem que ficar assim. É, tem que ficar assim. Muito parecido com a orelha de um cachorro. A orelha então, de cachorro é pra mim, cuidado, assim, sabe? E lembrando, aqui nessa parte você não gira, você deixa. Porque você faz tipo, mais um, vou fazer mais uma orelha. Aí então vem, você dobra. Você dobra ela, aí faz assim. Ah, entendi. Então você amarra. Porque eu ainda sou iniciante, eu me ensino, ele é meu professor. É isso aí. Eu só sei fazer no mínimo cachorro. Ó, tá vendo? Assim, ó, gente. Vai ficar assim, ó. Entendeu? Aí então você vê a metade desses dois. Então você vem e faz assim. Pega esse, dobra na metade. Ó, pega esse, gente. Tá vendo? Pega esse. Dobra na metade. Aí então amarra no meio. Pronto, aí vai ficar assim. Aí então a gente vai ter que fazer mais uma, que é essa daqui. A gente faz uma bolinha aqui, bem pequenininha, né? Porque sempre tem que ter uma bolinha pra amarrar. Então, eu pego, viro na metade, ó. Na metade, gente, ó. Na metade. Aí então eu venho e faço assim, ó. Quando eu viro, eu pego a bolinha que tava lá atrás e faço assim, ó. Bota aqui, tá vendo a bolinha do meio? Faz assim, ó. Então vai ficar assim, né? Quando tipo, o seu ficar assim, virar uma flor, só que com duas bolas na frente, você faz o quê? Você pega essa daqui e coloca pra baixo, entendeu? Aí então é só você ajeitar, ó. Tá ajeitadinha, né? Assim, ó. Tá ajeitadinha básica. É bem básica, né? Então, ó. Vai ficar assim. Porque às vezes vão ficar meio torto, porque os balões eles se contorcem, né? Aí então vai ficar assim, ó. Essa aqui é a sua florzinha, sabe? Muito bonita ela. E galera, antes de a gente fazer o próximo, se inscreva no nosso canal, deixe seu like, ative o sininho e bora pro próximo. Olha, você segura assim, ó. Aqui, tome uma flor, entendeu? Tome. Aí vamos mexer aqui.
Pronto, agora bora. Agora vamos fazer o quê? Pega esse aqui, ó. É, vamos fazer, tipo... Assim. Vamos fazer uma girafa. Que é o mesmo esquema do cachorro. E do... Então e bora do fazer uma espada. É, isso. Bora fazer uma espada. Gente, vou ensinar como fazer uma espada. Se você quer guerrear com seu irmão... Seu amigo... Essas coisas, você vem e faz assim, ó. Primeiro, você faz um cabo. Ó, desse tamanho. Bem grande, né? Aí você vem com tosse. Com tosse quer dizer girar, né? Girar, é, girar. Aí você faz uma bolinha, ó. Você primeiro faz uma bolinha aqui, ó. Quando fez a bolinha, tá vendo? Aí você vem e bota em cima. É, que é pra amarrar. É pra amarrar. Então, né? Você vem, pega a ponta do balão, né? Aí você vem e enfia. Essa é a espada mais simples. Essa daqui é a mais simples, gente. Ó, você vem e faz assim, ó. Ya, ya, ya. Entendeu? Ó, é só ter um balão mais cheiozinho e aí fica mó grandona. Ó, e agora eu vou ensinar a espada mais complicada, é, tá, gente? É mais... E o balão tem que ficar mais cheio, tá? É, mais cheio. Tem que ser bem, bem cheio, ó. Não é pra ficar com essa ponta assim, sabe? Não é pra ficar com essa ponta assim. Você esvazia um pouco. Aí então você dá uma empurrada assim. Prende a ponta, né? Aí então tem que, tipo... Deixar só ficar mais ou menos assim, entendeu? Centímetros. Aí então você vem e amarra. Amarra o balão, gente. Que isso? Pra que tanta violência, cara? Quando você amarrou o balão, ele vai ficar... Vai ficar meio torto, né, gente? Mas não se preocupem, porque ele vai se ajeitando com o tempo, tá? Então você vem, pega essa parte aqui, do tamanho que você quiser. É, por mim, eu gosto bem grande essa daqui pra bater na pessoa com o cabo. Aí então você vem, pega o tamanho que você quiser também. Aí você vem, faz assim, ó. E fica desse jeito, tá? Uhum. Faz desse jeito, ó. Um aqui, outro aqui. Aí então faz outro idêntico a esse, pra não ficar... Ficar estranho, sabe? Aí então quando você fez, ó, quando você fez, você deixa assim, aí você amarra essa ponta nessa outra daqui, entendeu? Aí então você vem e faz assim, ó. Você fica amarrando, girando em volta, girando. Aí então vai ficar assim, gente. Vai ficar assim, ó. Tá meio ruim, mas se prepara que no final vai ficar bom. É, no final vai ficar bom, gente. Fica meio estranho, você vê o que é isso que tá aparecendo aqui, mas não. Aí a gente vai fazer o mesmo esquema que aconteceu aqui, nesse lado. A gente gira, aí então faz outro idêntico, ó, ó. Faz outro idêntico. Aí então vai ficar assim, ó. Vai ficar assim. Aí então vocês fazem o quê? Amarra nesse daqui, ó. Amarra esse daqui nesse daqui. O de cima, né? É, então a gente faz assim, ó. Assim, entendeu? Aí quando você tá finalizado, tá aqui, ó, a sua espada. Ó. Assim que fica a espada, gente. É mais complicada, mas é melhor. É, melhor. Ó, essa daqui é a diferença entre as duas. Aí vocês escolhem o que vocês preferem, né, gente? Eu prefiro esse daqui, porque ele é mais legal, né? Ai, doido! Depois nós vamos fazer, tipo, uma batalha, né? É, a gente faz uma batalha depois. Também vamos tem... Vamos fazer um passarinho? É, a gente pode fazer rato, cachorro, salsicha. Vamos fazer uma girafa? Eu sei que é muito parecido com um cachorro, só que é diferente, gente. Você tem alguns detalhes a mais, ó. É. Liga aí. O rabinho aqui, tá? Aí então tu me acompanha, né? Vai, eu ligo aqui, vai. Vai, liga. Liga. E aí? Pronto. Assim tá bom também. Aí a gente vem, pega a ponta, amarra, né? É
É difícil de amarrar quando tá muito cheio. É, quando tá muito cheio, é muito difícil de amarrar. Então eu recomendo que você deixe mais ou menos cheio. Ó, aí vai ficar. Precisa ser bastante grande, porque uma girafa tem um pescoço muito grande. Ó, a gente vem, ó, pega essa parte, vira. Aí então você pega essa daqui, ó, vira também. Vai ficar duas salsichinhas, ó. Duas linguiças aqui. Aí vai ficar assim, tá vendo? Aí você faz outra idêntica a essa, a segunda, né? Então a gente vem lá, ó. Ó, idêntica. Aí então você amarra essa ponta nessa daqui, ó. Essa ponta nessa daqui. Então vem, faz assim. Meu balão cortado. Então vai ficar assim, gente, ó. A girafinha, né? Lembrando, gente, que a girafa tem um pescoço muito grande. Então a gente vai fazer o pescoço mais ou menos desse tamanho. É muito grande, né, gente? É bem grande o pescoço da girafa. Então vamos lá. A gente vai fazer o pescoço e a perna bem grande, tá, gente? Porque a girafa é um animal enorme. Ó. Esse aqui é o pescoço dela? É. Então quando você pega, faz duas linguiças desse tamanho, né? Aí você vem e faz assim, ó. Tem uma linguiça grande aqui e faz assim, ó. Então, você vê que fica aqui, então você faz o quê? Você dobra a metade, ó. Dobra a metade, porque tem que ser bem regular. Bem regular. Aí então você vem, dobra essa parte aqui, gente. Ó, dobra essa parte aqui. Ó. E aí você vai lá e amarra. Aí então você vem e faz assim, ó. Aí você amarra. E aí a girafinha tá quase pronta. É, tá quase pronta, gente, ó. Fazer a barriguinha dela. Tá meio ao contrário aqui, mas... Ó. Pronto. A girafa tá quase pronta, ó. Tá parecendo canguru. É, ó. Assim, né, já. Por enquanto fica assim. Aí então você vem... Barriga dela tem que ser mais ou menos, ó. Tem que ser desse tamanhozinho aqui. É, desse tamanhozinho já tá bom, gente. Porque ela, a barriga dela não é tão grande assim. Aí a gente tem que fazer perna do mesmo tamanho da primeira, tá? Então a gente vê aqui. A gente tira pra fazer assim. E uma salsicha. Aí então depois pega essa. Aí vira na metade, né? Vira na metade. Ó, então essa parte aqui você tem que amarrar. Bolinha. Ó. Você tem que fazer uma bolinha na ponta. Vai. Pronto. Fez a bolinha, agora fez só a bolinha, amarrar. Né, gente? Aí então você amarra a bolinha aqui, ó. Interessante. É muito interessante, né, gente? Então vem, ó. Só dá aí picada. Tá aqui, pronta a sua girafa, gente. Aqui ó. É o rabo dela, as pernas, a barriga. A girafa, bem com o pescoço adulta, na verdade, porque o pescoço é bem grande, né, gente? Top. E, ó, top. É bem parecido fazer um cachorro, só que é uma girafa, gente. Ah, então tem que aumentar o pescoço. Tem diferença. Então vamos para o próximo? Que a gente vamos fazer um rinoceronte, alguma coisa. E a gente fazer armadura. Que tal? É, armadura pra você guerrear com seus amigos. É, sabe? Gente. Ó. Tá aqui, a gente vai fazer o capacete de cobra, tá? Capacete bem bonitinho. Bora fazer de amarelo, amarelo. Eu vou fazer de branco. Ah, então, né? Vai, esse aqui, ó. Vixe, doido, o cara é bombado. Pronto. Vai, liga aí. Termina. Perfeito, gente, perfeito. Aí então vai ficar assim, né? Aí então eu amarro, ó.
Ó, e na ponta, vai tem que sempre sobrar pontinha. Sempre tem que sobrar pontinha, é sério. É tipo, obrigatório, porque se você não sobrar pontinha, aí então o seu balão vai ficar muito cheio e quando você tentar vai ficar muito duro e vai estourar. Isso aconteceu muitas vezes comigo, né? Aí a gente, pra fazer um capacete de cobra, né? A gente primeiro começa assim, ó. Com a cabeça da cobra, ó. Claro. Cabeça da cobra, né? Eu tô vendo ele. Aí então, você vem, faz o corpo dela. Porque essa daqui é uma cobra diferente. Não é uma cobra com pescocinho fino, não. É aquelas cobras que tem um pescoço grande. Isso aí encontra mais em deserto. Então, né? Você vem. Quando ficou assim, né? Tá desse jeito. Aí você faz a mesma coisa, gente. Você faz a mesma coisa. A mesma salsichazinha. É, você vem e dobra assim na metade, ó. Tem que dobrar bem certinho, senão não é. É. Ó, faz a cabeça. Faz tá vendo assim? Coisa. A gente primeiro olha, ó. Essa parte aqui. Aí a gente faz assim. Perfeito. E aí tem que fazer as. A outra rodinha pra depois amarrar. É, a gente tem que fazer outra rodinha, ó. Outra rodinha tá pronta, gente, ó. Tá pronta. Aí você amarra, ó. Amarra. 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 Amarra a rodinha, né? Então vai ficar assim, ó. Você tem que deixar assim, tá? Tá vendo, gente? Tem que deixar assim. Assim nem parece uma cobra, parece tipo um rabinho de um bicho, mas não, é. Ainda não começou. Você vem, ó. E você tem que fazer outra. Então você vem e faz assim, ó. Tem que colocar por dentro? Tem que colocar por dentro, gente. Pra aparecer mais uma cobra, né? Ó. E lembrando, muitos balão vai pedir pra você colocar dentro. Porque isso daí é um tipo de esquema quase normal. É. Aí então você vira, ó. Você vira assim. E pronto. Aí você vira a cabeça da cobra. Agora tá parecendo mais uma cobra. Tipo, com esse couro. Tá vendo? Ó. A cobra tá assim, né? Então você vem e faz assim, ó. Empurra ela pra baixo. Tá vendo? Uhum. Tá parecendo mais uma cobra, né? Aí então, tá, ó. A gente faz o quê? A gente faz um pescocinho da cobra. Pescoço. Então a gente mede a cabeça de alguém pra fazer o capacete, né? Só cobaia. Quando tá medido, aí então você vem, pega a bola, faz uma bolinha, né? Daí só se for meu, porque tu tem um cabeção. Ó, faz a bolinha. Tá vendo, né, gente? Bolinha, então você vem, ó. Amarra. Amarra. Tem que girar, girando, girando. Você gira e gira e gira. Aí pronto. Tá feito seu capacete de cobra. Tá vendo? Depois é só você fazer umas listrinhas aqui com canetinha. Aí você bota os olhos da cobra, né, gente? Então, galera, se você quer mais vídeos como esse, escreva nos nossos comentários. Se você gostou desse vídeo, se inscreva no nosso canal. Compartilhe com seus amigos. Dá o like. Ative o sininho. E se inscreva no nosso segundo canal, Yuri Young Games Player. Que a gente posta vídeos de PS4. De jogos. Então, tchau! Tchau! Yuri e Ia!